Olá, Braga, olá a todos. Nós estamos terminando a terceira semana de maio de 2022, com duas observações importantes. Primeiro, nós estamos vivendo uma fase de inversão do ciclo pecuário, onde depois de 2 anos de alta dos bezerros, esse preço começa a cair e com isso é mais interessante para os produtores mandar matrizes para o frigorífico. E com matrizes sendo enviadas para o frigorífico, cai o preço da arroba, o que desestimula os confinadores, que é o que mostra o primeiro balanço feito pelo Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, aonde, comparativamente com o ano de 2021, nós temos 20 pontos percentuais a menos de interesse nas intenções de confinamento. Com isso, associado a um aumento do número de produtores que terminam seus animais via TIP, terminação intensiva a pasto, o cenário que nós temos hoje é que teremos menos animais terminados naquele confinamento típico, aquele que é feito dos animais 100% fechados. Por outro lado, estamos vivendo também um momento de safra de bezerros, por isso o preço dos animais também está mais baixo e a gente espera, né, que isso se reverta para que haja aí um melhor equilíbrio entre os custos de produção e os preços praticados para os criadores e também um melhor preço pago aos terminadores.